Eu acredito na América. A América fez a minha fortuna. Criei minha filha ao estilo americano. Dei liberdade a ela, mas eu a ensinei a nunca desonrar a família. Ela arrumou um namorado que não era italiano. Ela ia ao cinema com ele. Chegava tarde. Eu nunca reclamei. Há 2 meses, ele a levou para passear com outro amigo. Eles a fizeram beber uísque. E aí, tentaram abusar da minha filha. Ela resistiu. Manteve a honra. Então bateram nela, como num animal. Quando eu fui ao hospital, o nariz dela estava quebrado. O queixo estilhaçado, preso com um arame. Ela não conseguia nem chorar por causa da dor. Mas eu chorei. Por que eu chorei? Ela era a luz da minha vida. Uma menina linda. Agora jamais vai ser linda de novo. Desculpe. Eu fui à polícia como um bom cidadão. Os dois rapazes foram julgados. O juiz os condenou a 3 anos de prisão e suspendeu a sentença. Suspendeu a sentença. E eles ficaram livres naquele mesmo dia. Eu fiquei no tribunal como um idiota. E aqueles dois safados sorriram para mim. Aí eu disse à minha mulher, para termos justiça, temos que ir ao Don Corleone. Por que você foi à polícia? Por que não veio a mim primeiro? O que o senhor quer de mim? Diga qualquer coisa, mas faça o que eu estou implorando. O que você quer? Isso não posso fazer. Eu pago o que o senhor pedir. Nos conhecemos há muitos anos, mas é a primeira vez que vem a mim se aconselhar ou pedir ajuda. Não me lembro a última vez em que me convidou para tomar um café na sua casa. Embora minha mulher seja madrinha da sua única filha. Mas vamos ser francos. Jamais quis minha amizade. E tinha medo de ficar em débito comigo. Eu não queria me envolver em problemas. Eu entendo. Você achou o paraíso na América. Montou um bom negócio, tinha uma boa vida, a polícia te protegia, tinha os tribunais. Não precisava de um amigo como eu. Mas agora vem a mim e diz: Don Corleone, faça justiça. Mas você não pede com respeito. Não oferece amizade. Nem pensa em me chamar de padrinho. Em vez disso, vem à minha casa, no casamento da minha filha, e me pede para matar por dinheiro. Eu só peço por justiça. Isso não é justiça. Sua filha ainda está viva. Então que eles sofram como ela está sofrendo. Quanto eu devo lhe pagar? Buonasera. Buonasera. O que foi que eu fiz para que você me tratasse com tanta falta de respeito? Se tivesse vindo a mim por amizade,
Os pilantras que maltrataram a sua filha já estariam sofrendo neste instante. E se por acaso um homem honesto como você fizesse inimigos, então eles seriam meus inimigos. E temeriam você. Quer ser meu amigo? Padrinho. Bom. Um dia, e esse dia talvez jamais chegue, eu vou pedir a você para fazer um favor para mim. Mas, até esse dia, aceite a justiça como um presente pelo casamento da minha filha. Grazie, padrinho. Prego. Dê isso para o Clemenza. Eu quero pessoas confiáveis, pessoas que não se deixem levar. Não somos assassinos, apesar do que esse papa de fundos diz.